todos. Boa noite. Sejam todos bem-vindos. Enriquecidos pelos dons do Espírito Santo, somos capazes de ver e julgar as realidades segundo o modo de pensar de Cristo, e com ele libertar a vida humana de toda dominação. Tende compaixão de mim, Senhor. Clamo por vós o dia inteiro. Senhor, sois bom e clemente, cheio de misericórdia para aqueles que vos invocam. Enquanto recebemos a procissão de entrada, cantamos o canto que está no número 25. Nossa fé no mesmo Deus, no seu ouvido, seu amor em Jesus Cristo nos uniu. Convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém.
Cabe-nos dar um passo além das nossas capacidades humanas e confiar nossa existência e nossa missão ao Espírito de Deus para calarmos e expulsarmos o mal que age no mundo. E o canto é o 411. Cantemos alegres, vibrantes, ergamos a Deus nossa voz, acolhamos a sua palavra que passa no meio de nós. Canta, canta, irmãos, canta em amor e fé, a palavra divina. São Paulo aos Coríntios. Irmãos, o Espírito esquadrilha tudo, mesmo as profundezas de Deus. Quem dentre os homens conhece o que se passa no homem, senão o Espírito do homem que está nele? Assim também ninguém conhece o que existe em Deus, a não ser o Espírito de Deus. Nós não recebemos o Espírito do mundo, mas recebemos o Espírito que vem de Deus, para que conheçamos os dons da graça que Deus nos concedeu. Desses dons também falamos, não com palavras ensinadas pela sabedoria humana, mas com a sabedoria aprendida do Espírito. Assim, ajustamos uma linguagem espiritual às realidades espirituais. O homem de si, o que fica no nível de suas capacidades naturais, não aceita o que o Espírito de Deus, pois isso lhe parece uma insensatez. Ele não é capaz de conhecer o que vem do Espírito, porque tudo isso só pode ser julgado com a ajuda do mesmo Espírito. Ao contrário, o homem espiritual, enriquecido com o dom do Espírito, julga tudo, mas ele mesmo não é julgado por ninguém. Com efeito, quem conheceu o pensamento do Senhor de maneira a poder aconselhá-lo? Nós, porém, temos o pensamento de Cristo, palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. É justo o Senhor em seus caminhos. É justo o Senhor em seus caminhos. Misericórdia e piedade é o Senhor. Ele é amor, é paciência, é compaixão. O Senhor é muito bom para com todos. Sua ternura abraça toda criatura. É justo, Senhor, em seus caminhos. Que vossas obras, ó Senhor, vos glorifiquem, e os vossos santos com louvores vos bendigam. Narrem a glória e o esplendor do vosso reino, e saibam proclamar vosso poder. É justo, Senhor, em seus caminhos. Para espalhar vossos prodígios entre os homens e o fulgor de vosso reino esplendoroso. O vosso reino é um reino para sempre, vosso poder de geração em geração. É justo, Senhor, em seus caminhos. O Senhor é amor fiel em sua palavra, é santidade em toda obra que ele faz. Ele sustenta todo aquele que vacila e levanta todo aquele que tombou. É justo, Senhor, em seus caminhos. De pé, vamos aclamar. Quero reinar, quero amar.
sul. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus desceu a Cafarnaum, cidade da Galileia, e aí ensinava-os aos sábados. As pessoas ficavam admiradas com seu ensinamento, porque Jesus falava com autoridade. Na sinagoga havia um homem possuído por um espírito de um demônio impuro que gritou em alta voz: O que queres de nós, Jesus Nazareno? Vieste aqui para nos destruir? Eu sei quem tu és. Tu és o Santo de Deus. Jesus o abençoou, dizendo: Cala-te e sai dele. Então o demônio lançou o homem no chão, saiu dele e não lhe fez mal nenhum. O espanto se apossou de todos e eles comentavam entre si: Que palavra é essa? Ele manda os espíritos impuros com autoridade e poder e eles saem. E a fama de Jesus se espalhava em todos os lugares da redondeza. Palavra da Salvação. Vamos sentar. Após esta missa, para além daquilo que são as intenções que colocamos no começo da missa, e aquelas que cada um de vocês, cada um de nós trouxe no seu coração, eu gostaria de modo muito especial rezarmos por estes nossos irmãos que nós, como comunidade, escolhemos para serem membros do CAEP, aqueles que vão orientar, vão guiar, vão proteger, vão amparar, vão guardar aquilo que se chama o patrimônio da nossa comunidade. Então, eu gostaria de chamá-los aqui, diante de todos, para que nós possamos conceder-los a posse. O Sr. Milton Luiz de Castro. Nora Maria dos Passos. Maria da Glória Neto. Josimar Fernandes. Madeline, que vamos estar aqui. Wilson, Sr. Wilson, Valmira, João e o Sr. a Dona Vera, Sr. José da Silva Santana, Sra. Maria da Glória da Silva Santana, Vera Lúcia Silva, Silvana Martins, Margarete Batista de Oliveira, este é o CAEP da nossa comunidade. Vamos dar uma salva de palmas. Queridos irmãos, vocês ouviram juntos, ouvimos a palavra de Deus, o Espírito prescruta. Se nós nos deixarmos orientar pelo psíquico, pelo corpo, nós não conseguiremos levar avante a missão que o Senhor quer confiar a cada um de vocês. Mas se nós abrirmos o nosso coração ao Espírito Santo, tudo que nós formos fazer, tudo que nós formos pensar, se nós nos abrirmos à ação do Espírito Santo que une a todos, aquele que dá os carismas, os dons diversos a cada um de nós, mas todos esses dons, todos esses carismas concorrem para a unidade do mesmo corpo, vocês vão fazer uma equipe comigo que levará a nossa capela de vento à popa. Mas se cada um de vocês pensar somente em si, se cada um de vocês não souber escutar o outro, não souber viver aquelas virtudes, humildade e simplicidade. Humildade quando eu me reconhecer errado, quando eu me reconhecer falho, assumir o meu erro e dizer: olha, desculpe, eu falei. Irmãos,
Eu devia ter agido bem, mas não agi. Eu falei mal, coloquei-me mal. Reconheço que eu não devia ter falado assim. Por isso peço perdão. Isso significa humildade. Se vocês não colocarem acima de tudo, o projeto, a vontade de Deus, não buscarem acima de tudo o reino dos céus e a sua justiça, o que significa também a obediência plena, conforme Jesus foi obediente ao Pai e por nós deu a sua vida, assim cada um de vocês deverá ser humilde, no sentido de reconhecer-se limitado, e por isso se abre a ajuda, por isso se abre a correção, por isso se abre ao crescimento contínuo. E outra virtude é a simplicidade. Quando você estiver certo, seu Milton, seja simples no dizer, que não use muitas palavras. Quando você se reconhecer certo, fale claro para que as pessoas entendam. Ouça mais e fale menos. Só sabe falar bem, nem sabe ouvir o outro. A gente precisa dar a vez aos outros também. Dar a vez a quem tem vez. E voz a quem tem voz. Rezai. Pedi cada dia que passa que o Espírito Santo nos unja, nos capacite, nos ilumine, para que aquelas pessoas que nos votaram vejam que o humano está desaparecendo em cada um de vocês. O psíquico está desaparecendo em cada um de vocês. Está reinando o Espírito Santo, o poder, a ação, a força. Jesus, quando expulsa aquele demônio, aquele homem, que foi, o que tu queres ver conosco? Vieste para nos perecer? Eu sei quem tu és o Filho de Deus. Por que até os demônios reconheciam Jesus? Porque Jesus estava em íntima relação com Deus. Porque Jesus estava sempre sedando a ação do Espírito Santo. Ele não, nada fazia isso por ele mesmo. Aliás, ele próprio nos disse, tudo o que eu faço porque o Pai me mandou fazer. E cada um de nós não procura fazer a sua vontade, mas a vontade de Deus é incrível. Por isso é que a gente costuma dizer sempre na oração, a sua vontade seja feita, assim na terra, como? O teu reino venha entre nós. Porque onde vem, onde chega o reino de Deus, o espírito da mentira desaparece. Desaparecem as brigas, os complexos de superioridade e de inferioridade. Desaparecem as rixas, as brigas. Aliás, as brigas, o dizer desaparecem, não significa que não existam. Significa que existem, mas nós conseguimos superá-las. Conseguimos ultrapassá-las, porque o Espírito Santo nos ilumina para que nós possamos enxergar o caminho certo. Pugnai pelo diálogo, optai pela conversa, sentai. Quando Cacá vira alguma coisa do senhor Milton, diga, eu não entendi isso aqui, o que significa? Quando o senhor Milton não entender alguma coisa na dona Glória, você está na dona Glória, eu não entendi isso, o que significa? Por que você me olhou assim, dona Vera? Eu não entendi por que a senhora me olhou daquela maneira. Às vezes a dona Vera olhou, não com malícia, mas olhou por olhar. Só que a gente não tem uma pulga aqui na orelha, já começa a pensar mal. Mas quando a gente vai ao encontro dela e fala diretamente com ela, já a coisa muda. Não, olha, desculpe, acho que foi engano. Não quis dizer isso. Por quê? Porque é pelo diálogo que as pessoas se entendem. É dialogando que as pessoas entendem. E no diálogo não há quem sabe mais, quem sabe menos. Todos aprendem. Quem sabe mais, ensina. E quem sabe menos, aprende. Isso tem que ser o que deve nortear o nosso gerir o bem, o patrimônio, o futuro da nossa comunidade. Há muitas coisas que nós precisamos fazer aqui na nossa comunidade. Temos muitos projetos pela frente, mas esses projetos serão
Certos, nós os levaremos armados se não nos dermos as mãos uns aos outros. Gostaria muito que nesse dia, e nada é por acaso, por providência, a primeira leitura nos fala da ação do Espírito Santo em nós. Como o poder do Espírito Santo motiva e move os corações. E a forma como Jesus falava. Jesus falava com quem tem autoridade. Até mandava nos espíritos impuros. E eles obedecem. Obedecem por quê? Porque Jesus estava todos os dias em sintonia com aquele que estava com Deus seu Pai. Assim como Jesus estava em sintonia com Deus seu Pai que estava no céu, assim todos nós, a começar por mim mesmo, passando pelo Senhor, vamos até a Dona Preta, temos de estar em sintonia com aquele que está lá. Jesus é uma cadeia. Jesus estava em sintonia com o Pai e depois veio até nós e de nós nos empurra para Ele, nos chama para Ele, nos atrai para Ele, e é sendo obedientes ao projeto de Jesus que vocês, nós todos, levaremos a parte da nossa missão. Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, primeiro, muito obrigado por vocês aceitarem. Porque vocês podiam ter dito, quando voltaram em vocês, vocês podiam ter dito, não, eu não quero. Dona Glória que tanto fez, tanto faz, mas de novo a batata quente caiu nas minhas mãos. Ela podia dizer, não, mas eu já trabalhei muito, chega. Seu Juca já trabalhou muito, mas chega já, agora já gastei muitas forças, muitas energias, chega. Mas a batata quente voltou de novo nas mãos. E então, se alguém dizer não à voz do interior, vai sentir saudade dos caminhos do Senhor. Por isso, primeiro, vocês aceitaram porque essas pessoas depositaram a sua confiança em cada um de vocês. Honra esta confiança. A voz do povo é a voz de Deus. Deus falou através dessas pessoas para que vocês assumam uma missão. Tem uma tarefa que é somente minha. Se eu não a fazer, ninguém fará comigo. Você também tem. Todos nós, cada um de nós tem uma missão. Hoje, a missão que o Senhor nos confiou é esta. Coordenador do CAEP, vice-coordenador do CAEP, tesoureira, secretário do CAEP, vice-secretário do CAEP, tesoureira, vice-tesoureira do CAEP, conselheiras, conselheiros. Esta é a missão que vocês receberam hoje. Tomara, queira Deus, que aquilo que Ele começou em vocês termine de bom grado. Abertos à ação do Espírito Santo, vamos agora para o nosso lugar, agraciados, e façamos todos juntos em pé a oração por esses nossos irmãos e irmãs, para que o Espírito Santo, de fato, nos unja, nos capacite, nos faça de fato seus mensageiros. A cada invocação responderemos, Senhor, escutai a nossa prece. Tornai, Senhor, a Igreja em referência de sabedoria e consciência aos olhos do povo perdido. Senhor, escutai a nossa prece. Guardai de todo o mal os vossos filhos e filhas. E dai-lhes força na missão, pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Encorajai-nos a sempre falar da nossa vivência com Jesus, pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Amparai as pessoas abaladas na fé e no ânimo. Pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Curai os que sofrem com sentimentos, pensamentos e impulso desagregadores. Pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Por estes nossos irmãos e irmãs que assumem a responsabilidade hoje de guiar os destinos da nossa comunidade, para que no seu dia a dia sejam assistidos pela ação e poder do Espírito Santo, rezemos.
Senhor, escutai a nossa prece. Eis diante de vós as nossas preces, feitas com muita fé e confiança expressa em vós. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Amém. Mas eu posso te dar, além da fé e do amor, e mais eu posso ofertar, pois sou todo teu, Senhor. Te dou minha voz para que possas falar, serei teu profeta na glória e calar, te dou os meus pés e e vosso poder lave, leve a plenitude que realizamos nesta liturgia. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. A verdade justa e necessária é nosso dever e salvação. Damos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, em vosso amor de Pai, criastes o homem e a mulher, dando-lhes origem e destino divinos. E quando pecaram, quebrando a vossa aliança, vossa justiça aos puniu, mas vossa misericórdia nos resgatou por Cristo, vosso Filho e nosso Senhor. E enquanto esperamos a glória eterna, proclamamos o vosso louvor, dizendo a uma só voz: Santo, Santo, Santo. Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Verdade, Pai, você é santo e fonte de toda a santidade, santificai vós estas oferendas, derramamos sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor. Santificai nosso Senhor. Para sempre ele, abraçando o divino da paixão, ele tomou o pão, dando graças e partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. Igualmente, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança. Será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando vós a memória da morte e da ressurreição de vosso Filho, nós nos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. Vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e sempre. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós suplicamos, participando do corpo e sangue de Cristo,
sejamos benditos pelo Espírito Santo no seu corpo. Fazei de nós o seu corpo e o seu Espírito. Lembrai-nos ao Pai da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-nos ao Pai da nossa Igreja. Lembrai-nos dos vossos filhos e filhas por quem celebramos esta Eucaristia que chamaste deste mundo a vossa presença. Concedei-lhes que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participe igualmente da sua ressurreição. Lembrai-nos também dos outros nossos irmãos e irmãs, que morreram na esperança da ressurreição de todos que partiram desta vida. Acolhei junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-nos ao Pai dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tendo piedade de todos nós, e dá-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos e todos que neste mundo nos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio aos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Fieis aos ensinamentos do nosso Salvador, rezemos, Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejam sempre livres do pecado e de toda a perturbação, e enquanto vendo a esperança, aguardamos a vinda de Cristo nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-nos a paz, dê-nos a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirarás pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirarás pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirarás pecados do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Sim, Senhor, pois não sou digno de entrar em nada, mas eis a palavra e serei salvo. Jesus.
Oremos. Restaurados à vossa mesa pelo pão da vida, não vos pedimos, ó Deus, que este alimento da caridade fortifique os nossos corações e nos leve a vos servir em nossos irmãos e irmãs. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Abençoe-vos, ó Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Então, desejo a todos uma boa noite. Vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Eu canto louvando Maria. Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a ti toda glória e eterno.